negócio de menino bom. Rodolfo tá com ciúmes. O Rodolfo tá com ciúmes, Sara. Não. Nós não tá falando de problema que tá acontecendo? Tá com ciúmes. Tá com ciúmes. Tá com ciúmes. Você também não tinha negócio de alisar, não. Tu acha que eu te aliso? Tu acha que eu te aliso? Não, eu não dou problema pra você. Tu acha que não? Eu não dou problema pra você. Você também pensa. O que é que eu fiz? Hã? O que pensa? Você também o que?